vezes você diz que a luta está tão grande, mesmo as suas orações. Você diz, Deus não responde, já não consegue dormir. Fica andando pela casa, procurando uma saída. Feito um pássaro sem asas, saia desta ansiedade, pois nosso Deus é fiel. No tempo certo Ele te entrega o que Ele prometeu. Deus jamais te esquece, e pra sua vida Ele tem a solução. Muitas vezes você diz que a luta está tão grande, mesmo as suas orações. Você diz, Deus não responde, já não consegue dormir. Fica andando pela casa, procurando uma saída. Feito um pássaro sem asas, na palma da mão.